passa para a frente para baixo na câmara. Passa para a frente para baixo na câmara. Está a contar, pai, isso? Está a contar? Agora para dar a turma. Estamos na live, hein? Para o início do ano que vem, vamos marcar aí do somente, aquela subidinha da igreja, faz favor. Ali à frente e depois à esquerda. Subidinha da igreja? Sim, essa aí onde está a carrinha amarela. Pelo menos eles mandam-me por aqui. Depois à direita. Minha velocidade, será que são desafinada? Talvez se o tempo lança para subir. Já por cima. Logo hoje. Yeah. Estás a ver para as canas, olha. Olha as canas iguais.
Tem lá uma em casa para cortá-la. Lá um amigo que é do pai da minha namorada. Precisava de uma. Esta é uma caça mais direitinha. Olha para ela, toda direitinha. Parece um fuso. Onde é que ela foi? Toda direita? Oh! É pela direita! Está bem, mas ela por ali não se faz. Oh! Pela direita! É igual! Nós já ficamos por aqui, vamos deixar! Puta poluição! Não é? Está lisa a pedra, não molhada. Siga, vais? Vais poluçar aí? Isto é aventura hoje, pá. Tem que ter mais aventura aí. Siga já, vai, vem aqui. Não, não vamos, estás a ver que não vamos sair à Rede Nacional? Aí já à direita. Fogo, há um bocado para os a filmar a gaja. Outra subida! Vais passar aí? E a ponta é à frente. É a ponta é a ponta. É a ponta do. É! E tem um caminhinho à esquerda, vires para cima para a ponte. Acho que põe-se o carro no boio. Põe-se o carro no boio? Só vemos três. Não foi nada, domingo vi este, cara. Fomos à Ponte do Porto, domingo. Foi no outro anterior, direito. Vi este, vi este. Não, mas dá rasca. Olha, vi 20, acho que vi 20, já vamos comer aqui, está aí uma torre, uma cozinhada. Fomos à Ponte do Porto. Foi no outro, é que fizemos este. Foi. Foi nesse domingo que fizemos este. Que é o espetacular que tinha de ser alucinante. Onde é que é a ponte nova? O caminho que dizia já é aquele atual. Aquele caminho por ali acima. E ele cai já. Para não arrumar uma vinha. Agora já filma. Ah, bem, era da câmera hoje, ainda ela não está boa. Frente, frente, tio, esquerda, esquerda! Tio, esquerda! Ah.
Atento. A filmar! É pela esquerda! Para, para, para! O que é isso? Está a filmar! É ali, é ali, é ali! É! Vinha estar lançado, pá! Filmei! A minha está lançada, pá! Ainda está a filmar! Deixa-me confiar! Ainda vamos à ponte do bico! Falta? Não, faltam 12 quilómetros! 12! Filmei, até lá apareceu uma à frente, que é? E é tão lançadinho! Ela embalou, caralho! A filmar! Está-me lá do contrário agora. Ainda vamos apanhar o outro. Este é o homem, ainda vamos apanhar o carro. Até a voltinha de Vila Verde. Estava no GPS de onda. Estes gajos fizeram este trilho, mas saíram ali onde nós temos o monte. Aquela rampa esquisita. À frente eles saíram de lá, deram esta volta toda e foram acabar lá. Já viste a bicicleta, as caixas, o quadro? A forqueta naquele último salto, o portão, para só parar, era eu, as peças da bicicleta no portão, pá. Não, olhei para o GPS quando o portão, travei, ui, olhei para o GPS, estou enganado. É? Vamos tirar a maleta!
É, malheira. A semana passada, há duas semanas, só fomos ali. E a semana passada também. Era. Era aqui a foto. Tira isso. Não, isso não tira, só filme. Tirar é capaz de tirar também. Acho que tira tudo a ver, mas fica mal. Mais uma subida. Até vou filmar a subir. Ia parar, mas já que está a filmar bem. Oh. Ué, vai? Está a filmar? Tu já quer filmar? Já foste? É lá, terra esmada! O tio João, ele está alinhado! É porque está o vento! Já se matei! Por aí logo é forte! Anda, muda! Lá está! Frente. Mas não levanta mais, está no limite. O que vai já com duas pastilhas? Já foi as pastilhas? As minhas não travo. Eu afinei-as ao máximo. Então. Tens que afinar mais um bocadinho, se não tiver para comer, como eu afinei as minhas. Agora logo mais já não pego. E era. Quando vou saber, rompi a jante. Falta 12! Falta 12! Estamos no mesmo sítio, olha! Está a filmar! Merda! Mas era ali que podia ser virado à esquerda, vinha-nos ali a ter aquele caminho. Veio ser ao mesmo feito do treino. Nada, e vinha, só que vinha, enganei-me, era por ali. Tem aqui um caminho. E um carro. Vamos do Zandu, já vê aqui. Pagar aqui.
há 2 horas, já está lá uma puta de uma fila. Estamos a queixar que era 1 euro, 1 euro, 2 euros, caralho, meu pai. Por esta semana, já está aqui na feira. Rocha, desapareceu. Mas eu acho que ele tinha um problema, ele tinha um problema de coração. Ele tinha um problema qualquer, mas depois o braço apareceu assim, um monte de